amigos do Tere Total, um grande abraço para vocês, muita sorte, muita paz e até breve. Site Tere Total de divulgação da cidade de Teresópolis. Bom, nosso carinho aí a toda a família Teresópolis. Fomos recebidos com muito respeito, com muito carinho. E a gente fica sensibilizado em poder fazer a primeira festa para vocês. Que vocês sejam mais felizes do que vocês já são. Tenho certeza que Teresópolis há de se recuperar todo o amor que vocês têm um pelos outros. Deus abençoe. Bom, 28ª Futorte Feira Intercultural do Congo. Prefeito Arley estava aqui no cantinho, governando com o coração. E para a gente falar alguma coisa para vocês é muito difícil, porque Teresópolis ainda está se recuperando daquele drama que vocês passaram aqui. Tantas pessoas morreram, tantos amigos. Mas Deus é Pai. E a união de vocês é o que faz dessa cidade verdadeira. Hoje é a primeira festa que o prefeito fez, para alegar um pouquinho, para vocês saírem daquele trauma maior. Claro que vocês nunca vão esquecer disso daí, mas peguem firme, deem as mãos, vocês vão fazer dessa cidade a coisa mais gostosa do mundo, com certeza, viu? Parabéns, Teresa. Mais um dia, você canta tão bem. Tudo devagar. Eu tenho aqui. Eu sou o que faz Teixeira, abração do Serjão, boa noite. Pessoal que está lá em cima, boa noite também, lá distante, nosso carinho. Agora eu queria dizer que é uma grande honra participar de um espetáculo junto com esse grande meu amigo querido Sérgio. Eu queria. O Sérgio está fazendo 50 anos de carreira, 50 anos de sucesso. Idade. Sucesso absoluto. Mas tem um calor mais fundo. Isso que eu passei na minha viagem de volta. Qualquer coisa eu cismei. Vendo a porteira fechada, o menino não avisei. Abri o meu cavalo e me lanchei pela chão. Vi uma mulher chorando e saber qual a razão. Yeah.